E aí, pessoal, beleza? Seja bem-vindo. Meu nome é Carlos e hoje a dúvida aqui é da Ana, tá? Peço a você que, se você é novo aqui, tá vendo o vídeo, se inscreve no canal, gente, me ajuda, tá? Peço a você também que deixe o seu like aí porque é importante. A Ana, ela informa que o seu S8 Plus está com uma tela laranja, tá? Tá bem laranja aí a tela. Ela pergunta o seguinte: como que eu faço para fazer voltar ao normal? Ô Ana, é bem simples a sua dúvida, tá? É só você fazer o passo a passo aqui que eu fizer para você. Tenho certeza aí que depois que eu fizer, tudo vai dar certo aí para você, tá? Só você seguir aqui conforme eu fazer, tá bom? Bom, a primeira coisa que você vai fazer, você vai vir em configurações do seu aparelho, tá? Em seguida, você vai vir em visor. Vamos clicar aqui em visor. E outra coisa, filtro de luz, tá? Essa primeira aqui. Quando você ativa o filtro de luz, a coloração muda, tá vendo? Ok? Então, com certeza, o seu aí tá ativado. É só você desativar, tá bom? Que tudo vai voltar ao normal, tá bom? Bom, Ana, é isso aí, tá? Espero ter tirado a sua dúvida, a dúvida dos demais também. E até o próximo vídeo.